Galera, o vídeo de hoje é sobre achadinhos de roupas. Eu sei que esse assunto é unânime aqui, que vocês amam, vocês piraram no vídeo sobre o Brás. Então hoje eu resolvi, além de mostrar as minhas comprinhas, dar algumas dicas de compras pra vocês no Catarina Outlet. Gente, eu já fui lá uma vez, aliás, já tem um vídeo desse no canal, então eu vou deixar aqui pra vocês assistirem. Mas tem muita novidade por lá, então eu resolvi contar essas novidades, dar dicas para vocês fazerem as melhores compras e mostrar todos os meus achados aqui. Vem comigo que eu tenho certeza que vocês vão ficar chocadas com os precinhos. Roda a vinheta, editor! Bom, galera, eu vou começar esse vídeo já dando dois recadinhos. O primeiro é que os looks vão aparecer aqui do lado, porque eu acho importante. Eu fiz isso no vídeo do Brás, aliás, vai ter um card aqui e o link dele é aqui embaixo para quem ainda não assistiu, mostrando qual é o caimento da roupa e tudo mais, que eu acho que isso também é muito importante. E outra coisa que eu queria falar é que muita gente me criticou no vídeo do Brás, porque eu falei muito, eu dei detalhes demais, mas galera, vocês precisam entender que tem muita gente que não conhece e muita gente que pode vir de outra cidade porque eu indiquei. Então, para a pessoa não ter uma viagem perdida, é bacana eu dar o máximo de detalhes. Eu vou tentar falar menos nesse vídeo, ser o mais objetiva possível. Mas por favor, peguem leve comigo, me entendam, tá? Tá bom. Eu vou fazer um apanhado geral sobre o Catarina. O Catarina Outlet é um outlet relativamente novo perto dos outros. Eu já fui lá algumas vezes, pra mim é bem pertinho. Ele fica no quilômetro 60 da rodovia Castelo Branco. E se você é de São Paulo, pra chegar lá você paga dois pedágios de carro, um de 4,20 e outro de R$ 8 e alguma coisinha, eu acho. Não lembro exatamente o valor, mas é por aí. E para quem também não vem de São Paulo ou quer ir no Catarina, mas não tem carro, é possível você ir de metrô, se eu não me engano, é até o metrô Tietê, na rodoviária Tietê, e pegar um ônibus deles que eles levam o pessoal para o Catarina e depois traz de volta para São Paulo. Então é muito interessante para quem não tem carro, para quem vem de outra cidade. Além do mais, eles têm muita excursão que chega lá, tem muito ônibus parado, então vale procurar na sua cidade se eles fazem excursão até o Catarina, que também é uma boa. Eu não sei se esse transfer é pago, mas eu vou deixar o site do Catarina aqui embaixo também, e lá tem todas as informações. Para quem vai de carro, o estacionamento é R$ 12 a diária, então é muito tranquilo, porque nem shopping direito você paga isso e pode ficar lá o dia inteiro. Eles abrem das 9 da manhã até as 9 da noite, domingos e feriados, e das 9 da manhã até as 10, se eu não me engano. Nos outros dias, também tem todas essas informações no site. E eu já fui lá algumas vezes e dessa vez eu fiquei surpresa, porque eles inauguraram uma ala nova, então tá cheio de loja nova, cheio de loja legal. Entre as lojas novas tem a Pop-Up Store, que é incrível. Se vocês não conhecem, vão lá ver o Instagram. Tem roupas muito descoladas e muito bonitas. Tem a Mobby, tem pros homens tem a Casa das Cuecas. É, eles também têm uma Cotton. Ai, gente, Cotton, eu amo. Muito maior. E aliás, eu vou falar bastante dela aqui nesse vídeo. Também tem Pandora, tem Vivara. E também tem uma loja de cosméticos que eu adoro, que eu já fiz um post no Spring. Eu vou deixar o link aqui embaixo. Que é a The Company Store, que é o outlet da MAC, da Estée Lauder, da Smashbox. E eles vendem os cosméticos e makes e perfumes a preços muito mais baixos. E assim, é imperdível. Tem essa loja no Catarina e também eles têm uma loja lá no escritório deles, que foi onde eu fui e eu fiz esse post. E é isso, galera. Acho que agora vocês têm que ir conhecer a quantidade de lojas. Tem Nike, tem Adidas, tem até Polishop, para vocês terem uma noção com um precinho menor. Eles têm uma infraestrutura gigantesca, tem uma praça de alimentação que tem comida para todos os gostos. Tem um restaurante mais chiquezinho, que é o Camponesa, tem McDonald's, tem Burger King. Então dá para passar um dia bem de boa, bem à vontade, bem tranquilo com a família. Mesmo que você não encontre tantas compras, é um passeio que vale mega pena. Vamos ao que interessa, que eu sei que é o que vocês gostam, que são os meus achados. Então o primeiro achado já vai ser essa camisa aqui que eu tô. Vocês vão ver no vídeo aqui que ela tem tipo um nozinho aqui, é uma camisa cropped. E ela tem um elástico atrás. E, gente, ela é incrível. Tem ela branca, tem ela preta. E tem ela nessa versão aqui estampada. Eu adoro ela porque além de fazer looks mais chiquezinhos, ela também dá pra fazer looks mais descolados e modernos. Eu comprei ela na Cotton On. Gente, a Cotton tá cheia de promoção. E não importa quando você vá,
Ela e a Forever sempre tem promoções, mas eu ainda prefiro a Cotton do que a Forever, porque eu acho os preços da Forever do Catarina muito parecidos com os do shopping. Então, não vale tanto a pena, mas a Cotton é muito mais barata do que as lojas do shopping. Essa blusa aqui, eu paguei R$50 e ela tem um tecido maravilhoso, ela é manga longa e tem botãozinho aqui, vocês vão ver no vídeo. Além dela, eu comprei essa blusinha aqui, ó, ombro a ombro, lilás, que tá super em alta, ó, e a manguinha dela tem babados, é mais bufantezinha assim, mais soltinha, e eu adoro ela, ela é super confortável. Eu até tirei uma foto pra mostrar pra vocês, que tem uma arara lá, uma arara não, uma parede cheia dessas blusinhas, cada uma custa R$20, então é um pressão, porque ela é de um algodão muito bom, assim, um algodão mais grossinho, e muito confortável, muito fresquinha, pro verão é incrível. Tem ela lilás, verde, rosa, estampada com flor, meio camuflada. Então, se vocês forem lá, vocês vão se jogar, que vocês vão querer uma de cada. Além dessa blusinha, eu comprei esse vestido, que foi o meu xodó. Vou contar essa história pra vocês. Eu tava no provador e eu já tava com as roupas que eu ia provar. E aí o cara colocou esse vestido lá que alguém provou e não gostou. Aí eu peguei, só que só tinha PP e ficou apertado, mas ele era lindo. E aí eu fui, cacei, achei um P, que era o último, mas tem ele de outras cores, enfim, não tem só de bolinha. Tô fechando o zíper aqui pra vocês verem. É um vestido de poá, ó, a manguinha dele é sino com babados, e ele tem babados aqui na gola, e ele tem uma amarração e os babadinhos aqui no peito, ó. E ele é muito lindo, gente, ele é meio soltinho. Eu não sei que tecido é esse, talvez seja um crepe. Mas eu paguei também, não, eu paguei R$40 nele e foi um achadão, porque eu vou mostrar pra vocês, vocês vão ver que ele é um vestido ótimo, tanto pra trabalhar, quanto pra ir pra uma festa, é uma peça mega versátil e de boa qualidade, sabe? E foi muito bom o preço que eu paguei. Além deles, eu também comprei esse brinco, porque sim, lá na Cotton também tem vários acessórios. Eu comprei esse brinco aqui, ó, vou fazer o tá focando, ó. Lindo, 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 tem ele no preto, no vermelho, e também tem muitos brincos de franja lá na Cotton, e eu paguei R$10 nesse, tava, sei lá, de 39 por R$10. Essas roupas aqui, o vestido tava de, acho que de 150 por 40, a blusinha eu não sei quanto tava antes, mas essa blusa também tava de mais de 100 por 50, e eu também comprei uma calça, que infelizmente tá pra lavar, porque eu usei ela essa semana. Mas ela é modelo jogging, assim, e gente, que conforto essa calça, que tecido maravilhoso. E ela dá pra usar tanto de uma maneira mais esporte, como de uma maneira mais arrumadinha, chiquezinha e com salto. Eu vou mostrar o videozinho dela aqui, pra vocês verem como é o caimento e tudo mais. E eu paguei R$50, de R$149,90, ela tava por R$50, e depois que eu usei ela, todo mundo comentou dessa calça. Então fez o maior sucesso, e apesar do tecido dela ser bem fininho, ela não é transparente e cai super bem no corpo. É aquela calça que você não quer mais tirar, sabe? Tipo, quando você olha assim, parece meio pijama, mas no corpo fica incrível. Então essa é a calça, e eu acho que ao todo, nessas compras todas que eu fiz, eu gastei R$160, e lá na Cotton On eles parcelam, então super de boa. Além do mais, todas as lojas lá no Catarina você pode experimentar, o que é o diferencial do Brás, que são marcas já que você já conhece, que marcas que você compra no shopping com um precinho menor, porém você pode experimentar e tem todo o conforto e tudo mais. No Brás já não tem isso, você já vai levando aqui, ó, e aí você experimenta na sua casa. Mas enfim, cada um tem sua particularidade, sua peculiaridade, vale a pena. Basta você escolher o que, que é o melhor pra você. Se você é uma pessoa que liga mais pra marcas, eu não ligo tanto, então pra mim os dois são legais. Vale a pena ir no Catarina. Se você quer comprar mais com preços menores, você vai no Brás, então vai muito de vocês. E essas foram as minhas dicas do Catarina, e eu resolvi aproveitar esse vídeo pra falar de mais uma coisa. Recentemente a minha mãe foi pro interior visitar o meu avô, eu não fui, ela me trouxe vários sapatinhos porque ela passou em Jaú. Eu não sei se vocês conhecem, mas em Jaú existe um shopping do calçado chamado Território do Calçado. E, meu, você pira lá, porque os preços do calçado são muito menores, porque vem direto da fábrica, e lá é imenso, e tem calçados de todos os tipos, feminino, masculino, infantil, tem pra todo mundo, assim como no Catarina, tá? Que eu acho que eu não comentei, mas tem feminino, masculino, infantil.
E eu vou mostrar pra vocês os achados que a minha mãe fez pra mim, porque eu sei que também tem muita gente que me segue que é do interior, então essa é uma dica bacana pra vocês. E pra quem também tá de viagem marcada pro interior, pode passar lá que foi o que a minha mãe fez. Vamos pro primeiro achado. Na verdade, os três achados que ela me trouxe são iguais, só que cada um de uma cor diferente, porque eu queria mules pra trabalhar, porque é o máximo de conforto e fica super estilosinho. E ela me trouxe essa mule no preto, no rosa e no nude, e cada uma foi R$19,90. Então imagina como não vale a pena. Eu tenho bota de lá que eu paguei R$99,00, porque da outra vez que eu fui pro interior, eu também passei por lá. Eu tenho sandália que eu paguei daquelas tratoradas, eu paguei R$25,00, então vale mega a pena. Ó, essa é a preta, esta é a nude. Elas são iguaizinhas, tá, gente? Eu sou bem criativa, mas eu pedi pra minha mãe trazer uma de cada. Essa aqui eu ainda nem usei. Essa é a nude. E a minha mãe também trouxe ela pra mim no rosa, que eu me apaixonei, porque eu não tinha nenhuma mule rosa. E é um sapatinho super bom pra você andar no dia a dia e ter o máximo de conforto, principalmente agora no calor. Então é isso, eu não quis perder esse conteúdo que a minha mãe fez. Minha mãe também comprou sandália R$15,00. A minha prima também me mandou algumas coisas, ela comprou tênis por R$60,00. Sapatilha para trabalhar a R$13,00, então vale mega a pena se vocês estiverem no interior, se vocês moram no interior ou passarem por lá, também fica essa dica. Não dava para eu fazer um vídeo inteiro sobre o lugar, porque eu não sei muita coisa exatamente, mas eu quis juntar aqui, porque já que é vídeo de achadinho, de economia, vale a pena já dar duas dicas para vocês. E é isso, galera, eu espero que eu tenha sido mais objetiva, que eu tenha dado o máximo de informação para vocês e que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o seu like bem bonitão, se inscrever no canal, ativar as notificações e compartilhar com todas as suas amigas. Vocês podem combinar de todas juntas lá no Catarina. Enfim, vale mega a pena, leva a família de vocês, porque tem roupa pra todo mundo. Realmente tem de tudo e pra todo mundo, até loja de decoração tem, pra vocês terem uma noção. Então vale mega a pena, nem que for só pelo passeio. Combinado? Eu vou ficando por aqui, espero muito que vocês tenham gostado. E se ficou alguma dúvida aí, pode comentar aqui embaixo que eu respondo. Eu sei que eu falei bastante mesmo assim, mas eu tentei ser um pouco mais objetiva pra quem achou que eu falei muito no vídeo do braço. E se vocês gostam de vídeo como esse, também comenta aqui embaixo o que vocês querem ver. Se vocês querem que eu vá em algum lugar ver os achados desse lugar, que eu também vou, combinado? Então é isso, galera. Um beijo e até a próxima.